eu sou um 9, né? Mas não fico muito parado entre os centrais. Jogador que movimenta bastante. E tem que estar ali presente também, né? Pra poder finalizar bem, e é isso. É, no início assim foi meio difícil, né? Que eu não sabia falar inglês. E lá é um país também, e a cultura é diferente. Até me adaptar, né? Na Eslováquia, né? Que foi o primeiro país que eu saí do Brasil. Foi meio complicado, mas passado o tempo eu consegui acostumar com a cultura, com o futebol de lá também, que é muito rápido também, né? É diferente do Brasil. E foi isso, foi um aprendizado muito bom para minha carreira. Fui para a Turquia, fui para o Castor Sport, né? Eu tive uma passagem de um ano, né? E depois da Turquia eu fui para Portugal, que eu fiquei 3 anos. E depois fui para a Arábia, fiquei 2 anos na Arábia. Foi mundo afora, né? Tive uma passagem 10 anos fora, né? Ah, o projeto do clube foi muito interessante, né? Também aqui é um clube grande, uma estrutura muito, muito grande para poder trabalhar. Tem as pessoas ali que tá presente para nos ajudar também, que isso é importante. E o projeto que me interessou bastante é o clube de torcida, isso é muito importante também. Sim, sim, sim. Agora tô fazendo um trabalho aqui com a preparação física, né? Isso vai me ajudar bastante, né? Acho que é 20 dias que eu vou ter para poder trabalhar também. Eu acho que nesse tempo aí vai ser um tempo que eu vou estar bem também fisicamente e começar a jogar também. Sim, sim. O momento que eu passei nos países que eu passei, eu acho que eu me adquiri bastante coisas boas, né? Então isso agora é importante, né? 29 anos, uma idade boa também. Nem fala a idade agora, é a hora, né? Mas eu acho que nos países que eu passei, eu aprendi muitas coisas boas. Fala galera, aqui é o William Alves, tô chegando aqui no Coxa, espero dar muita alegria para vocês, vamos lá, tamo junto.